Olá queridos seguidores, bem-vindo ao nosso canal. O que vai acontecer no novo episódio da série de TV Better Than You? Efsun descobrirá o que Emir está fazendo em outro hospital. O que acontecerá entre Efsun e Emir? Efsun será capaz de aprender sobre os planos de sua mãe? Tudo isso e muito mais em nosso vídeo. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal, ativar as notificações e compartilhar nosso vídeo antes de passarmos para o nosso vídeo. Todos os dias, diferentes eventos continuam a acontecer entre Efsun e Emir. Depois do beijo no convite, vimos juntos o quanto os dois realmente se queriam. Por causa de sua raiva, eles perdem todas as oportunidades de se conhecerem. De fato, a parte que melhor resume essa situação é que Efsun expressou seus pensamentos sobre a clínica ao Sr. Kaya. Kaya Bey, que gostou muito dessas ideias, deu a entender que as avaliaria no futuro. Após a refeição, Emir disse, porque você não compartilha esses pensamentos com seu parceiro. Quando ele disse isso, Efsun respondeu, vou compartilhar quando você começar a agir como um parceiro. Ambos não se dão uma chance. Tanto que sua insegurança mútua faz com que questionem até mesmo o trabalho que realizam. No entanto, especialmente Efsun está em uma situação muito difícil aqui. Ele está tentando administrar esta clínica que veio pela primeira vez, e está tentando conhecer pessoas e superar aqueles que o impedem. Além disso, ela não tem ideia do que sua mãe e Emir estão fazendo. A ambição de Emir de administrar a clínica na verdade o impede de ver Efsun. No entanto, Emir acabará se rendendo diante do estado natural e da beleza de Efsun. Embora Emir queira fazer um acordo com Efsun, Efsun não confia em Emir por causa do que Emir fez. Ele diz que irá revelar o que Emir fez e então ele terá Emir demitido da clínica. No entanto, como Efsun não conhece o interior dos eventos, Emir está muito confortável com isso e está ciente de que nada acontecerá. Os esforços de Efsun neste processo muitas vezes colocarão nosso casal um contra o outro. Toda vez que ele se aproximar, Emir começará a ser afetado por Efsun. Por outro lado, Efsun, que não sabe o que sua mãe fez, adotará a clínica com o passar do tempo. Efsun, que vai conquistar o respeito de muitas pessoas com seu comportamento natural, não quer ficar na clínica. Como ele não conhece a situação de sua mãe, seus planos de ir depois de 3 meses ficarão sempre no fundo de sua mente. O esforço da Sra. Perrin para se fazer aceitar, porém, não parece possível entre todas essas mentiras. Agora, vamos dar uma olhada no que aconteceu no último episódio. Quando Efsun chega à clínica após o beijo, todos os olhos estão voltados para ela. E essa situação deixou Efsun muito nervoso. O pai de Emir vai para sua casa a pedido de Kaya Bey. O Sr. Kaya pergunta sobre sua parceria com a Efsun e pede que ele lhe envie os documentos referentes aos detalhes. Emir está muito zangado com seu pai porque seu pai não confia nele. E então ele sai de lá, usando seu trabalho como desculpa. Efsun se sente envergonhada com Emir porque ela disse a Emir para me beijar. Depois de tentar muito falar com Emir, ele aproveita a oportunidade. E ele pede desculpas por ter feito o convite para a mulher de que o beijo deles foi um erro e por dificultar a vida de Emir. Emir continua a perseguir Efsun usando esta situação. Ele então pede a Efsun para ajudá-lo a se submeter à cirurgia. A mãe de Emir, Emir, começou a pesquisar com quem ele fazia parceria na clínica. O irmão de Emir foi punido por seu pai Kaya Bey por seu erro. Então ele tem que ir para a escola de ônibus. Enquanto Sen tenta entrar no ônibus com dinheiro, um colega de classe imprime seu cartão. Quando Sen não reconhece essa namorada, a garota fica muito chateada e o afugenta. A mãe de Emir, Sevil, não suporta sua curiosidade e vem à clínica como se estivesse doente e pede a Efsun para tratá-la. Embora Efsun esteja surpresa com essa situação, ela aceita o pedido de Serpiani. Binar e o assistente cerebral de Emir, Kanan, iniciam um conflito muito sério. Enquanto Efsun Sevil está fazendo botox na Sra. Emirov e vem até eles. Só então, enquanto Binar vem e diz que o assistente de Emir tem sarna como ele e quem sabe como sua mãe está, ele de repente percebe que Emir e sua mãe, Sevil, estão lá. Após o procedimento de botox, a Sra. Sevil convida Efsun e Emir para jantar e diz que gostaria de conhecê-la em seu marido Kaya. No entanto, embora Emir queira arranjar desculpas e cancelar a refeição, a mãe insiste no convite. Ao sair de lá, Emir puxa sua mãe de lado e pergunta por que ele foi para Efsun em vez de Gul'dan. A Sra. Sevil diz que está curiosa sobre Efsun e que veio conhecê-lo. Efsun e Emir planejam se encontrar novamente e conversar sobre o que precisa ser feito para o trabalho. Enquanto isso, um novo paciente chega e explica que está desconfortável com a flacidez depois de perder peso e que quer encontrar uma solução. Emir e Efsun chegam a um consenso para este paciente. Embora tentem tranquilizar a paciente, a mulher se sente desconfortável com sua própria situação e tudo o que é dito sai pela culatra. Emir acha que a mulher está insatisfeita e não pode ser feliz mesmo que ele faça a cirurgia, e quando Emir diz que não quer fazer essa cirurgia.
Esme insiste nisso e diz que eles precisam ajudar essa mulher, e Amir não aceita nenhuma responsabilidade e está convencido a fazê-lo. Quando pedem análise ao paciente, a mulher diz que estão todos prontos e deixa a ficha cheia de análises. Emir dá todo o arquivo para Esme examinar. Depois, ele sai do hospital para montar o cavalo que seu amigo ASL preparou para ele. Emir queria ter uma reunião com os médicos da clínica. Esme e Binar os seguiram e eles estão assistindo de longe no restaurante. Esme está muito zangado porque Emir ainda não veio. Enquanto isso, Kaya Bey, Parvin e Emir se reuniram em outro restaurante para falar sobre a clínica. Mas a verdade é que Parvin fez tudo o que fez para ganhar Esme novamente. O objetivo de Parvin é que Esme fique na clínica e gerencie a clínica em conjunto com Emir. No entanto, Esme não sabe nada disso. Emir está ciente de tudo. Emir atura Esme só porque Parvin quer. Independentemente disso, ele quer administrar a clínica sozinho. Parvin e Kaya Bey insistem que Esme e Emir gerenciem a clínica. Esme está cansado de esperar por Emir no restaurante. É por isso que ele vai até seus amigos na clínica sem esperar por Emir. Ele quer começar a reunião e primeiro ouve todos eles por sua vez. Enquanto Esme tenta fazer com que todos a aceitem, ela tenta conhecer as pessoas abrindo a questão salarial. Enquanto isso, Emir vem e apreende o caso. Em relação aos salários, a ordem afirma que não haverá absolutamente nenhuma alteração. Enquanto isso, Emir vê um amigo dele e depois de conversar um pouco, ele vê Esme e se pergunta e pergunta a Emir. Emir afirma que ele pode apresentá-los. Enquanto isso, Esme vem e começa a conversar com Emir. Embora reaja especialmente porque está atrasado, Emir afirma que não perdeu nada. Embora Esme não queira dizer nada, Emir imediatamente entende o que todos querem. Emir passa por cima de Esme especialmente porque ele quer gerenciar tudo sozinho. Esme fica realmente chateada com as palavras que ouviu e imediatamente sai dizendo que a reunião acabou. Logo depois disso, Emir quer ir falar com Esme. Esme ameaça chamar a polícia. Emir imediatamente pega o telefone de Esme e a impede de ligar. Então ele diz que quer sair de casa. No entanto, mesmo que Esme insista que ele pode ir para casa sozinho, Emir o convence a entrar no carro. No entanto, no meio do caminho, ele fica bravo com Emir e o deixa entrar no motoboy e levá-lo para casa. Ao chegar em casa, vê as fotos que um jornalista local tirou enquanto passeava com Emir em Antep. Embora ele estivesse muito zangado, agora foi publicado no jornal. Enquanto isso, a campainha toca e são Binar e Burku. Binar também trouxe o jornal com as fotos que Esme tinha visto. Em Bujra, Emir pensa em Esme e faz uma escultura. No dia seguinte, Esme examinou o arquivo e viu que não havia problema. Enquanto isso, Binar vem e pergunta por que Esme está chateado. Esme diz a Binar o que Emir disse. Binar, por outro lado, faz um discurso muito bom com um movimento inesperado e incentiva Esme. Por outro lado, a mãe de Emir encontrou creme de uma aldeia e ela quer dar a Kaya Bey e testá-lo. Esme e Emir decidiram realizar a operação da Sra. Yizim. Enquanto isso, Burku e Sen se conheceram e começaram a se conhecer. Embora Esme tenha convencido Emir a realizar a cirurgia na Sra. Yizim, ela ficou perturbada com a atitude da Sra. Yizim. Porém, ao saber que Emir fez a cirurgia e percebe que não há problema, fica aliviado. Depois de conversar um pouco sobre a noite com Emir, Esme deixa Emir para cuidar de seus pacientes. Embora Kaya Bey se dê muito bem com Serpil, ele desconfia de alguns aspectos de Serpil Kaya. Principalmente quando a Serpil quer ir para a fábrica, Kaya não permite. Esme quer ir até a Sra. Yizim e verificar sua condição. Enquanto isso, Yazar está conversando com Yizim. Yizim parece aliviada enquanto fala com Yazar. Esme continua a receber informações de Binar sobre os eventos na clínica. No entanto, Esme teve dificuldades em uma operação cirúrgica no passado. Enquanto isso, Binar diz que Emir não ficará no hospital o dia todo. Emir, por outro lado, foi a um hospital diferente para realizar a cirurgia de Parvin Ani. O objetivo de Parvin é fazer seu filho Emir realizar sua própria cirurgia com Kaya. Binar tenta descobrir onde Emir foi na clínica. Esme está muito zangada porque Gul'dan enviou seus pacientes para ela. Ao ver Gul'dan, ele pergunta sobre a situação e age como um chefe e avisa Gul'dan para não agir assim novamente. Enquanto isso, Binar descobre que Emir está em cirurgia em outro hospital e informa Esme. No entanto, ele não conseguiu descobrir quem ele operou. Esme, por outro lado, acha que Emir está operando em outro hospital para ganhar dinheiro. Depois, Esme vai até Emir e diz que está pronto para o jantar. Enquanto isso, ele não quer falar particularmente sobre a cirurgia, mas fala de forma implícita. Emir, por outro lado, responde a Esme dizendo que é proibido realizar cirurgias fora da clínica. Então eles falam sobre sua mãe.
Ymir diz a Esme para não odiar especialmente sua mãe. Embora Esme pense que sua mãe não a ama, Ymir diz a Esme, você não pode dizer que sua mãe não te ama porque ela não te ama do jeito que você quer. Esme e Ymir foram jantar. Esme vem e conhece o Sr. Keia. Quando Keia Bey pergunta como vai a clínica, Esme diz que ainda não se acostumou. No entanto, os pensamentos de Esme afetam muito Keia Bey. Esme fala sobre o fato de que eles podem fazer cirurgias plásticas gratuitamente para as pessoas que precisam. O Sr. Keia afirma que eles precisam pensar sobre esses pensamentos para aplicá-los no futuro. A Serpil, por outro lado, está cansada de falar sobre essas questões. Mais tarde, Esme e Keia Bey começaram a se dar muito bem. No entanto, todos ficaram muito surpresos. Ymir ficou especialmente surpreso. Ele quer se levantar o mais rápido possível. Por outro lado, Binar ainda está tentando descobrir onde Ymir fez a cirurgia. No entanto, Binar interpretou mal alguns eventos. Ele enviou Burku para ouvir Gul'dan e as informações que ela recebeu não estão completas. De acordo com seu signo do zodíaco, Ymir está prestes a ir para outro hospital por causa de Efsun. Ymir e Efsun voltaram para casa no final da noite. Ambos têm dificuldade em confiar um no outro. Em particular, Ymir não quer confiar em ninguém. No dia seguinte, Efsun recebe informações sobre a Sra. Isim na clínica de que seu cabelo está caindo. Então ele obtém informações sobre Ymir de Binar. Os dois pensam que Ymir vai sair da clínica, o que lhes dá uma ideia errada. Depois que Binar sai, Efsun, que examina o arquivo da Sra. Isim, percebe que é um problema. Porém, ao ver que alguns dos exames são antigos, fica muito preocupado e imediatamente vai ao Ymir. Enquanto isso, Ymir está sob o controle de Isiman. No entanto, a Sra. Isim já entrou em coma. Efsun se culpa por essa situação. Ymir quer ver Efsun depois de transferir o paciente para outro hospital. No entanto, Efsun saiu da clínica e não contou a ninguém para onde estava indo. Quando Ymir pergunta a Binar onde ele poderia ter ido, Binar afirma que Efsun perdeu um paciente antes. Ele então afirma que ele pode ter ido para a fazenda de cavalos. Ymir rapidamente vai para a fazenda de cavalos e encontra Efsun lá. Enquanto Efsun estava montando o cavalo, ele de repente adoeceu e caiu do cavalo. Ymir vê Efsun e imediatamente corre para sua cabeça. Você pode compartilhar seus pensamentos sobre a série conosco na seção de comentários. Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para ver mais vídeos. Vejo você em outros vídeos. Se cuida. Tchau.